Oi, lindezas! Tudo bem com vocês? Eu ainda estou me recuperando das ites, mas não consigo ficar parada. Para quem é novo por aqui, eu sou a Vanessa e esse canal é sobre crochê. Mas como toda artesã faz um pouquinho de cada coisa, hoje eu vou reformar um edredom. Então, se você gosta de artesanato em geral, crochê, plantas, você caiu aqui no canal certo, tá bom? Então, já aproveita, se inscreva e aperte o sininho de notificação para não perder nenhum conteúdo, ok? Lindezas, o friozinho chegou e tá na hora da gente tirar essas cobertas fedendo naftalina de dentro do maleiro para usar, né? Só que aqui em casa, o problema é que todos nós somos alérgicos, então a gente só pode usar os bendito edredom. Só que o que acontece, ó, a gente compra o edredom em um ano, a hora que a gente vai usar de novo, ele já tá bom para ir pro lixo, porque depois de algumas lavadas, ele fica assim, ó, além de desbotado, ele vai rasgando. Eu não sei o que acontece, que agora eles vendem tudo de poliéster. E aí, o que que eu vou fazer? Comprar outro trem que vai chegar em casa e vai acontecer a mesma coisa? Vai rasgar, vai desbotar e vai ter que ir pro lixo, todo inverno essa mesma coisa? Então, o que que eu fiz? Fui lá na loja de rico, né? Falei, vou lá na loja de rico ver se eu acho 100% algodão. Achei? Achei! Só que o preço não me agradou, não, porque era R$ 600 um edredom. Eu fiquei assim, não, não dá. Aí fiquei decepcionada e tal. Aí eu pensei assim, eu faço tanta coisa, mamãe ensinou tanta coisa, eu vou reformar esses edredom. Já reformei o meu, e esse daqui é da minha filha. E eu comprei um tecido que é o percal. Ele é 100% algodão, 200 fios, ó. É esse aqui. Ele é tecido de fazer lençol, né? Ele é infestado, ele tem 2,50 de largura, então ele vai dar certinho pro que eu quero fazer. Olha só, a primeira coisa que eu fiz foi esticar o edredom no chão. Então ele tem de assim, 2,20 por 1,70. E aí, o que que eu vou fazer? Como o tecido tem 2,50 de largura, eu vou usar a largura no comprimento dele para me aproveitar tecido. Como eu comprei 3 metros de tecido, então eu vou conseguir fazer a parte da frente do edredom, né? Porque são duas faces e um lençol. Porque aqui, ó, eu dobrei ele. Deixa eu virar assim que é melhor para ver. Essa parte de cima aqui, ó, vai dar para fazer um lençol porque tem 1,30 de largura, que vai dar a largura da cama de solteiro. E a parte de baixo já tá dobrado com 1,70 e eu vou cortar agora. Eu já cortei. Ai, tô até ofegante porque dá trabalho. E agora eu tenho cortado 1,70 de assim, ó, por 2,50 que é a largura que vem no tecido. Então, eu vou cortar aqui, tirar 30 centímetros para ficar 2,20, que é o tamanho, a largura do meu edredom. Já cortei aqui na lateral, tirei 30 centímetros aqui do tecido. Então, agora ficou com o tamanho certinho, 2,20 por 1,70. E agora eu tenho tecido de outra cor, porque como vai ser dupla face, e eu vou cortar igualzinho. A parte azul também ficou medindo, 2,20 por 1,70. E agora eu vou colocar o edredom embaixo, a parte azul e a parte rosa. Ou a parte rosa, a parte azul, tanto faz. Olha só, já coloquei o edredom embaixo, a parte rosa e a parte azul em cima. Não sei o que eu fiz, que o azul parece que eu cortei menor, mas aí depois eu tiro na costura essa diferença. Ó, então aqui ficou o edredom embaixo, o rosa e azul. Aqui vai ficar direito com direito. Como é que faz para saber qual é o lado direito? Não sei. Na verdade, eu me baseei por aqui, ó. Na parte da que tem esses buraquinhos aqui que eu já esqueci o nome. Eu acho que essa parte é a direita, ó. Tá vendo? E essa daqui tá com cara de ser avesso. Então, o que que eu fiz? Eu coloquei o edredom, a parte direita para cima e a outra parte direita para baixo. Então vai ficar direito com direito, avesso com avesso. Agora eu vou alfinetar tudo em volta lá, ó. Vou alfinetar tudo aqui em volta. Passar o alfinete para não me perder na hora de costurar. E vou costurar, só que eu vou deixar uma parte aqui assim, ó, no meio, bem no meio assim do edredom sem costurar, tipo uns 50 centímetros, que é por aqui que eu vou desvirar o edredom. Essa técnica dá certo se você comprar, por exemplo, já a manta do edredom e você querer fazer o seu próprio edredom. Então, você compra a manta, põe o tecido direito com direito, costura
e deixo uma parte para desvirar. Consegui alfinetar tudo, ó. Tentei deixar o mais esticadinho possível. Como o azul saiu menor do que o rosa, ó, acho que o rosa teve parte que saiu meio torto, né? A pessoa é ruim de tesoura pra caramba. Mas o tecido também não ajudou, veio cortado um pouco torto. Então eu vou me basear pelo azul para costurar. Porque daí a rebarbinha rosa que ficar, eu depois corto. Então eu vou me basear pelo azul para fazer a costura. Já tô aqui na minha máquina e eu ia começar a costura dessa marca aqui, dessas Breguenite aqui pra cá. Você viu como que eu sei o nome das coisas, né? Porque na verdade eu não sou costureira, gente. Eu tenho uma máquina aqui só pra brincar mesmo. Então, eu achei que eu vou começar antes mesmo, porque eu não sei, eu acho que isso daqui não vai desfiar, não vai coisar, não. Então, se eu achar que fica feio, depois eu volto e faço uma costura aqui. Mas como eu vou fazer assim mesmo, então, ó lá. Eu deixei o edredom bem na pontinha, o tecido bem na pontinha. E aqui eu vou rebatir no começo e vou seguir. Aqui, ó, ele tá bem dobradinho assim, ó. Então eu vou ter que ir com paciência, tipo, puxando para ir desdobrando essa parte aqui, ó. E colocando o tecido. E costurando. Deixa eu ver se meu ponto tá decente. Ó, quem não tem cão, caça com gato. Tinha linha azul e a linha que eu tenho do lado de lá é um lilás um pouco mais escuro. Então, vai essa cor mesmo. Então, aqui eu só vou, ó, dando uma puxadinha assim, ó. Se, passando a mão aqui, ó, eu sinto que o feltro, a manta acrílica, né? Ela vem bem até aqui assim, ó, mas ela tá bem grudadinha. Acho que de tanto meter na máquina. Ela foi dobrando a ponta. Então, eu vou ajeitando e costurando. E eu vou fazer até na ponta lá. Aqui, ó, dá pra perceber como que ele foi dobrando, ó, o tecido. Vou ter que ir esticando pra costurar bem nessa. Deixa eu virar assim, ó. Bem nessa pontinha aqui, assim, ó. E ele tá com a manta até aqui na ponta, só que tá meio que dobrado aqui, ó. Então, eu vou ter que ir, ó, abrindo bem a pontinha, posicionando o tecido bem certinho. Acabou que o alfinetado que eu fiz já foi pro brejo, né? E vou fazendo a costura, ó. Tá vendo, ó? Fazendo bem na pontinha. E agora eu vou tentar, né? Vamos ver o que vai virar isso aqui. Olha, depois que eu estiquei bem, que eu vim costurando, ó, bem esticadinho, ó o tanto que sobrou de edredom. Ele tava meio que dobrado as pontas, e aí eu acabei cortando no tamanho que eu achei que era. Na verdade, ele tinha quase 7 centímetros a mais, ó. Se eu esticar assim, ó, vamos ver, 7 centímetros. Então, agora eu vou ter que costurar aqui, né, descontando esse pedaço, que agora tentar deixar bem retinha para não ficar repuxando pro lado de dentro depois, na hora que desvirar. Fazer uma costura mais reta. E eu vou fazer toda essa parte aqui agora. Já costurei aqui de fora a fora, ó. Ficou com um pedacinho ali para fora, porque a hora que esticou o edredom, ficou um pouco maior o edredom do que o tecido, ó. Aí, aqui, ó, nessa lateral, o pedacinho, eu cortei. E agora, eu vou passar a zigue-zague tudo em volta e vou desvirar. Eu deixei um pedaço aqui, ó, sem costurar. Ó, aqui tem um pedaço. Tá batendo sol, né? Que eu não terminei de costurar, ó. Pra gente poder desvirar. Eu vou enfiar minha mão aqui dentro, entre os dois tecidos. Aqui, ó. Que estava direito com o direito, né? Então, eu vou enfiar minha mão, pegar as duas pontas do lado de lá, ó, e desvirar. Só que eu não vou conseguir mostrar. Olha só, eu desvirei, e aqui é a parte que eu deixei aberto. E agora eu vou precisar costurar essa parte. Então, eu vou fazer uma dobrinha assim, ó,
E bater um pezinho de máquina assim de fora a fora, dobrando. Eu vou dobrar e colocar assim. Fiz a dobrinha e coloquei o alfinete, porque eu sou muito ruim de costura. Então, para não cair, ó, mas aqui ele tá o tecidinho, o edredom, o tecidinho e o tecidinho azul, eu fiz uma dobrinha por cima. Daria para mim fazer uma dobra diferente aí, sei lá, mas eu vou fazer esse daqui mesmo, vamos ver o que que vai dar. Então, aqui é só passar uma costura, ó. Eu tô querendo é quebrar o bagulho com esse alfinete aqui. Minha mãe já me ensinou que tem que pôr o alfinete de lateral, mas eu faço as coisas só do jeito que eu quero. Mas aqui é só passar uma costura, ó, bem na pontinha. Eu vou passar aqui e aí eu volto para mostrar como que vai ficar. Ó, eu fiz. Ficou uma coisa assim, né? Mas até que ficou bom. Eu vou abrir agora ele na cama para vocês verem. Coloquei aqui na cama, ó. Que legal que ficou. Agora eu tenho um edredom com tecido de verdade. Ó, aqui ele fica outra parte, né? A costura da quina fica assim, ó. Olha como fica. Dá para você usar dos dois lados. Eu trouxe aqui para fora de novo porque fica mais claro para ver, ó. Aqui essa pontinha que tinha os buraquinhos, a auréola, né, que fala, ficou assim. Eu acho que eu não vou bater outra costura mais para cá. Se por acaso eu achar que vai desfiar, eu faço. Se não, eu vou deixar assim mesmo. Ele fica, ó, na lateral. Com essa costura desse jeito, se quiser, você pode rebater essa costura aqui assim de fora a fora, mas eu não vou fazer isso, não. Aqui é onde foi feito a dobrinha, ficou um pouquinho diferente, ó. Mas eu gostei, gostei bastante. Agora eu tenho um edredom com cara de novo, não é novo, mas tem cara de novo, né? Ele ficou mais grosso, vai ficar mais quente, consequentemente, né? E eu gostei bastante. Se você gostou, deixa o like. Se conseguiu entender, se não conseguiu, comenta aqui embaixo que eu tento explicar. E eu vou trazer o lençol e a fronha, porque sobrou rosa dessa cor, né? Que eu vou fazer o lençol. E sobrou azul, vai dar para mim fazer uma fronha também. E aí, comenta aqui embaixo se vocês querem que eu trago o vídeo da fronha e do lençol, ou não, ou fala, esquece, Vanessa, vai caçar outra coisa para fazer, porque costura não é tua praia. Eu sei que não é, gente, mas eu gosto. Essa semana não tô a fim de fazer crochê, então para mim o que vai ter vai ser costura. E aí talvez eu trago aqui para vocês ou não, tá bom? E se for novo, se inscreva, aperte o sininho de notificação, porque a semana que vem vai ter crochê de novo, beleza? Então é isso, lindezas, beijos, tchau, tchau.